Rapaz, essa van sua tá turbinada, hein? Esse é o cara dos carro wash. Foguinho, bruto. Vamos ver se vai ficar agradável com o Vamos. Aí sim, hein? Rapaz, essa van sua tá turbinada, hein? Não, essa veio aí, velho. Você tá doido, olha aqui. Olha aqui. Ah. Vamos ver. Eita, o motorzão bruto, aí. Aquele pau.